primeiro dia aqui na rádio, muito feliz por ter podido estar aqui com vocês nessas 2 horas dessa manhã de segunda-feira, 26 de junho de 2023. E nós seguimos aqui produzindo o nosso encontro de negócios com o Ed na Papa e todos vocês que estão aí do outro lado ouvindo a nossa rádio nessa manhã. Eu agradeço pela audiência, por estarem aqui, por me ouvirem, nos ouvirem, né, Afrânio? E nós continuaremos aqui divulgando negócios, trazendo novidades sobre as oportunidades que a região dos Inconfidentes nos oferece. Na sexta-feira eu estou de volta, nós vamos trazer aí o nosso programa Encontro de Negócios com uma pegada diferente. Na sexta-feira a gente vem com o fechamento da nossa semana e também com entrevistas. Vocês vão conhecer histórias de pessoas que fizeram a diferença e que fazem a diferença na nossa região dos Inconfidentes, através do seu trabalho, com o seu negócio, e muitas pessoas que puderem somar aqui para que você saiba qual passo necessário para que o seu negócio aconteça, para que você consiga o emprego que tanto sonhou. O que precisa? Qual é o passo que eu preciso dar? Nós vamos trazer isso aqui no nosso Encontro de Negócios. Toda segunda-feira e sexta-feira eu conto com você aqui nessa audiência, nessa nossa rádio web, na GinSolNet. Baixe o aplicativo, tem a rádio na palma da sua mão. Nós somos uma rádio alternativa. O Afrânio está sempre falando isso aqui. Temos aí outras rádios na região, né, Afrânio? São várias rádios aí na região comunicando, levando para você mensagem, levando para você informações do que acontece aqui no mundo. E nós também não vamos ser diferente. Nós vamos estar lançando aí para você o que acontece no mundo, o que acontece aqui em Passagem de Mariana. Tem muita coisa boa, né? Eu e a Edna, com certeza, vamos ter que falar muito aqui sobre as bandas de música. Nós vamos ter que falar aqui também sobre os times de futebol. Nós vamos ter que falar da nossa religiosidade, também dos evangélicos, porque tudo isso pra gente aqui é crescimento, né? Sim. Não tem diferença, o importante é você estar sintonizado. No Encontro de Verdade, falamos sobre tudo, vários assuntos, né, Afrânio? Esse é o momento de sentar, tomar um café e conversar sobre tudo que faz a diferença na nossa vida. Com certeza, e a gente vai estar esperando por você aqui também, aqui na sala, aqui nos estúdios aqui, ó, para poder estar batendo papo com a Edja, batendo papo comigo, né? E aqui também eu tenho alguns amigos que vão vir também fazer uma apresentação de música ao vivo, e eu quero você aqui, ó, sentado aqui. Não precisa trazer nada, tem tudo aqui para você, tem tudo aqui. Só basta agora você ter boa vontade e vir fazer o seu trabalho, né? É só chegar, a casa é sua. O Afrânio nos recebe aqui de braços abertos e eu fico muito feliz de poder fazer parte disso, de estar aqui iniciando esse trabalho juntinho com ele. E eu quero ter a oportunidade também, né? Já prometeram de vir aqui também, né? Pra gente poder estar conversando. E vai ser melhor ainda com a Edna aqui agora, a fazer uma roda de amigo, a Raquel Souza, o Terra, o nosso querido Denis Samambaia também, gente amiga, né? A Rádio Primeira Capital lá, eu aqui, mas nós estamos aí numa parceria, né? O que nós fazemos aqui na região dos Incompetentes é comunicar, não tem diferença, é a comunicação. E nós somos uma rádio opcional. Lá é uma rádio mais versátil, lá praticamente é aquela rádio analógica, mas também atinge muitos e muitos lugares ao mesmo tempo. Rádio Primeira Capital 87.9, tem um programa da Raquel Souza toda terça, né? Ah, você já esteve lá, né? Sim, já fui, já fiz uma participação com a Raquel no programa da terça-feira, Tarde de Sucesso. Muito bacana o programa da Raquel, ela tá de parabéns. Adoro ouvir a programação da Raquel às terças-feiras. Quero aproveitar e fazer o convite pro Terço das Mães, que acontece toda quinta-feira, meio-dia, na Rádio Primeira Capital também. Aí, tá aí o convite para você, tá vendo? Evangelizar é preciso, gente, e nós estamos aqui para isso. Evangelizar na Rádio Primeira Capital, na Rádio Itatiaia, Rádio Mariana, Rádio Província, todas as rádios, as mídias sociais. Se cada uma fizer um pouquinho dessa parte de evangelizar, o mundo seria muito melhor. Então, toda quinta-feira, ao meio-dia, né? Após a consagração, tem o Terço das Mães também, né? Então, exatamente. Isso é muito importante. Mães que oram pelo filho, né? Mães que oram pelos filhos. E como é que começou esse projeto lá na Rádio Primeira Capital?
pode falar um pouquinho para a gente. É bom que as pessoas vão sabendo e vão interessar e vão acompanhando também esse trabalho da quinta-feira. É importante acompanhar na Rádio Primeira Capital esses momentos, como também tem os programas de sábado, né? Aí nós estamos falando agora do programa de quinta-feira, né? Que aí as mães lá orando pelos filhos, né? Exatamente. Toda quinta-feira a gente faz o Mães que Oram pelos Filhos na Rádio Primeira Capital. Iniciou na rádio um período de pandemia, porque a gente não conseguia se encontrar para fazer a oração do berço nas casas. Então nós fomos para a rádio e lá permanecemos, né? Nós temos aí toda quinta-feira, meio-dia, o terço das mães, mas esse terço já acontece aqui em Passagem de Mariana há 7 anos que a gente faz esse encontro de mães que oram pelos filhos. Mães de joelhos têm filhos de pé, Fran. E é isso, assim, a nossa missão como mães, cuidar dos nossos filhos também na espiritualidade. É muito importante, né? As mães dobram os joelhos, né? E aí a gente vai alcançando. Quantas vezes a minha querida mãe fez isso? Que coisa boa! Agora eu dobro os joelhos e falo assim: mãe, obrigado, estou aqui. É, ela não está aqui me aplaudindo hoje, mas está lá em cima assim: é isso que eu queria. O importante é você dar continuidade ao seu trabalho e aquelas coisas que você almeja alcançar na sua vida. E não se esqueça: nós não somos eternos. Eterno é trabalho com defeito, com amor. O importante é guardar aquela semente que os nossos pais plantaram, né? Que são chamados filhos, né? E cada filho aí tem seu dom e vamos colocar em ação. É importante. Pode não estar presente. Ah, sou Maurílio Bento. Já está almoçando uma hora dessa. É isso aí, né, gente? A gente tem que levar a vida nessa questão de bom humor, alegria e certeza. Deus está no comando, Ele está acima de tudo. Se você estiver aí, meu querido, minha querida, com alguma dificuldade de saúde, acredite naquele que acredita em você. Tudo é possível. Não cruze os braços, não. Caminhe. Procure pessoas que podem te auxiliar. Geralmente, a gente, às vezes, nem precisa procurar, né, Edna? Porque o que acontece? Tem tantas pessoas que, às vezes, estão na dificuldade, quando você menos assusta, aí o nosso querido pai manda para você, assim, a pessoa que você menos espera poder falar assim: acorda, vem para o mundo. É muito bom. A solução, às vezes, está muito perto e a gente começa a perceber em pequenas ações de pessoas que estão perto a presença de Deus muito forte. E a gente recupera a saúde, recupera a vontade de viver através da fé e da proximidade com pessoas que nos querem bem. É isso, nós temos que viver todos os dias na certeza de que somos cuidados por Deus o tempo inteiro. E na certeza desse Deus maravilhoso, desse Deus criador, nós vamos estar aqui na sexta-feira com a Edna Papa, fechando a semana. Por isso, comece bem a segunda para terminar bem a sexta. Termine bem a sexta com a Edna Papa comigo aqui no cantinho. Então, aqui no finalzinho da tela, esse brilho na careca sou eu. Gente, amiga, bom dia, Passagem de Mariana. Tá aí a Edna Papa fechando aí a sua programação, né? E ela vai voltar na sexta-feira com você. Pode ficar à vontade para despedir, mandar um beijão aí para a dona Naná, um beijão para a Elisete, para a família toda Papa aí, né? Aquela turma toda aí sintonizada, né? Com certeza. Ah, minha irmã tá lá, que gente boa, hein? Se for listar todo mundo, vou passar o resto da tarde aqui. Mas vai um abraço para todo mundo da família. Um abraço para você que está nos acompanhando aí no Facebook. Um abraço para você que está nos acompanhando aqui na rádio, na programação da rádio. Passou essas 2 horas com a gente aqui. Bom dia, gente linda. E sexta-feira eu tô de volta, se Deus quiser. Ok, um abraço para você e fique com a nossa programação. Daqui a pouco você tem aí um momento de oração, né? Ao meio-dia e ao meio-dia e 20 você tem o Esporte no Ar, o Jornal do Esporte para você. Fiquem com Deus, até mais.